Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. Neste momento de paz, eu peço a você que inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e, ao exalar, relaxe o seu corpo. Hoje, nós vamos retornar no tempo, no momento em que Jesus foi batizado por João, o Batista, e surgiu aquela pomba da paz, abençoando aquele momento. Logo em seguida, Jesus segue pelas margens do Jordão para o sul da Palestina, entrando no deserto da Judéia. Ali, ele ficou durante 40 dias. Vamos neste momento entrar neste deserto que simboliza a ausência de tudo aquilo que é material. Vamos nos sentir sós. No entanto, é uma solidão positiva, não é a solidão da carência de pessoas, porque a solidão que dói é aquela na qual nós estamos ausentes de nós mesmos e sem a presença divina. Vamos evocar neste momento de solitude benéfica, a presença de Deus. Sinta-se neste deserto, perceba o sol brilhando e vamos orar para que um oásis de luz e paz surja aí, onde você possa dessedentar a sua alma. Você percebe que surge um lindo campo de paz com um lago maravilhoso. É o deserto no entorno, mas você é convidado a entrar neste oásis de luz. E aí, você pode beber desta água da vida, deste lago luminoso, sentir presenças espirituais divinas. E aí, você pode evocar a presença de Deus, a presença de Jesus na sua vida. Num ato simbólico, imagine-se tirando as suas vestes e colocando outras vestes luminosas, tudo aquilo que condicione a sua mente para o mal, tudo aquilo que gere apego desnecessário possa neste momento sair de você, inclusive cristalizações em pensamentos mórbidos, inclusive crenças limitantes, tudo aquilo que não seja qualificado. Sai agora de você junto às vestes rotas do passado e essa veste tão luminosa traz para o seu corpo perispiritual energias novas, novos paradigmas, modelos divinos de relacionamento, de observação dos próprios pensamentos e comportamentos, para que você adentre em um novo ciclo de luz em sua vida. Tudo que for disfuncional do passado, neste momento se desintegra, nesse momento se desfaz, e sob o amparo da espiritualidade superior, novos pensamentos, novos modelos e paradigmas são ofertados por Deus a você. Inspire fundo. Ao expirar, sinta-se com a sua consciência no seu corpo físico. Você pode até espreguiçar-se, como faz ao despertar, e sentir que uma energia nova envolve você e vai orientar a sua vida a partir de agora. Cuide-se bem e seja feliz.